andou na contramão e deu de frente com a força tática. Parceiro, rapaziada, vou apertar o freio. Nossa, nem vi a força aqui, ó, mano. Que bosta. Já era, enquadro. Eu vou só esperar o enquadro aqui, ó. Só esperar. Cê é louco, mano. Por que será que a polícia não fez nada?